E já estamos começando esse MMO Hard News de hoje. E finalmente, voltaremos mais ou menos com as coisas do canal de Boa na Lagoa 2014. Vamos ver o que hoje esse ano vai trazer agora pra nós aqui no mundo dos MMOs. E uma das grandes coisas que foram lançadas agora recentemente foi a Bluehole, que é a desenvolvedora do Terra Online, este MMORPG Action, que é a paixão de muitos. E que vai trazer aí uma nova classe pro game. E você fica pensando aí, poxa, uma nova classe pro Terra Online vai ser muito foda. Uma nova classe aí pra gente brincar e tal. Só que é aquela coisa que eu sempre tô falando, já faz algum tempo que eu tô falando aí agora. Eu acho que os coreanos, eles vieram de outro planeta. Eles têm uma capacidade incrível de criar jogos extremamente interessantes e muito bacanas, vide Terra, Blaze, entre outros. Mas eles também têm uma capacidade incrível de fazer com que o jogo se perca e fique muito estranho no final. Um deles, definitivamente, é o Terra. Você pode me xingar à vontade, mas isso é a verdade. O Terra é um game que o final e o meio, o começo para o meio, quase para o final, são coisas totalmente diferentes uma da outra. Muitos podem dizer porque esse é a coisa do endgame. Mas eu acho isso meio sem lógica. Mas até agora está aceitável. Mas depois dessa, eu realmente fiquei bastante assustado. E qual é a essa? Essa é justamente o fato que a classe nova que vai ser lançada vai ser exclusiva para a raça Elen. Isso mesmo, uma classe que utiliza dois ganchos suportados por uma corrente, utilizando magia das trevas em área a média distância, classificada como uma DPS ali mais ou menos, que vai competir mais ou menos com o Sorcerer, né, magias e áreas e tal, com a grande capacidade de mobilidade, podendo dar curtos teleportes, vai ser uma Elen, né, que historicamente no jogo é uma raça criada por uma deusa, uma raça das florestas, boazinhas, bonitinha, bonitinha até demais, por isso ficou popular até demais, não é verdade? Então, vai ser uma raça Darkness, com as armas do Kratos, do God of War, sendo que na versão miniatura, Lolita, né, das coxas totalmente desproporcionais com o resto do corpo. Esta é a Elen, e vai ser sua mais nova classe. Exclusiva, o que me deixou muito puto. Eu acho que a Bluehole está querendo zoar com a cara dos jogadores, fazendo que uma classe nova seja somente para uma raça. Poderia ser qualquer raça, poderia ser humano, poderia ser Castanic, poderia ser qualquer outra. Mas definitivamente você colocar uma classe nova no jogo e deixar com que ela seja gender e race lock, por causa que Elen só é feminina, também tem essa, né? Então você tem que jogar com essa classe, você vai ter que ser Elen e feminino. Se bem que mais da metade do servidor tu já é Elen, então já tá aí meio caminho andado, quase que literalmente. Mas eu acho que isso foi uma aposta muito errada. Talvez a Bluehole possa voltar atrás aí e colocar essa classe para todos os personagens. Pois é, então tá aí pra você que joga Terra Online, já saiba que nos próximos updates vai vir aí uma nova classe, que vai ser exclusivo de Elen. Se você não joga de Elen, foi triste pra você, meu amigo. Ou você joga, ou você não vai poder jogar com a nova classe bonitinha, gostosinha, cheirosinha, que muito provavelmente vai ser Overpower, né? Porque ela vai ser tipo um mago, que vai ter uma distância média, vai ter ataques em área e teleportes a curta distância para sair dando escape de todo mundo no meio do caminho. E pelo fato também dela ser pequena, ou seja, vai ser mais difícil de você mirar em cima da cabeça dela. Um pouquinho mais, porque ela não é tão pequena assim. Mas vai trazer aí para muitos jogadores uma pequena dor de cabeça e também para muitos jogadores um alívio, né? Então tá aí a nova classe exclusiva para as Elens dentro do Terra Online. Essa classezinha Darkness em uma raça tão bonitinha. Se bem que eles disseram que vão explicar o motivo histórico dessa classe ter aparecido aí nas Elens. Eu definitivamente acho que pra existir, o cara pode inventar o que quiser, na verdade o jogo é deles e tal. Mas, então vamos lá, tá aí. Algumas concepções finais, vai ser sobre o canal, no caso, aí tava meio parado as paradas de atraso de sucesso, mas a partir dessa semana agora a gente vai voltar com o andar normal do canal e alguns vídeos que eu estava devendo aí, infelizmente foram bastante atrasados, mas vão sair essa semana normalmente. Então prepare-se que Valorant Play 2014
vai continuar falando para você as novidades dos MMOs que vão ser lançados em 2014. Se bem que não tem tantos, né? A não ser que alguém do nada chegue aí e diga: vou lançar isso aqui pelo meio do ano. Aí vai ser interessante. Porque a gente sabe que vai lançar, bem, Blade and Soul em 2014, quase certeza, junto com Art Age, versão americana. E outros aí também. EverQuest Next Bot, posso ser que atrase. Que geralmente esses MMOs sempre atrasam, mas bem, isso aí já é assunto para outros MMORPG News. Então, até a próxima. Não esqueça de acessar o portal CSI para mais informações que eu não posto aqui no canal. E também, olha lá a nossa fanpage no Facebook, que eu sempre estou postando alguma besteira por lá. Então, falou. Eu vou nessa. Falou. Fui.